Olá, salve, salve! Começando mais uma edição ao vivo do Estação Cultura pelo sinal digital da TVE e também pelo site tve.com.br. Se tu não consegue nos acompanhar ao vivo, ainda pode acessar a página da TVE no YouTube e assistir nossos programas que estão disponibilizados por lá. Hoje nós conversamos sobre o lançamento do livro A Volta ao Mundo, 407 dias em 42 países. Temos também uma matéria sobre o projeto Maria Lúcia Cattani. Ainda falamos sobre a montagem Marat Sad, que acontece dentro da programação do A Universidade na Casa. E começamos com a música da cantora, instrumentista e compositora Tetê Espíndola, que está em Porto Alegre para lançar o disco Outro Lugar. Os shows acontecem hoje e amanhã, às 8 da noite, no Estúdio Clio. Seja bem-vinda mais uma vez a Porto Alegre, Tetê. Obrigada ao convite, Domício. Bom, um prazer estar aqui de novo em Porto Alegre. Bom, um disco só de composições inéditas, 12 músicas novas e várias parcerias, mas músicas de várias épocas diferentes. Esse é o que está em no Outro Lugar, isso que tem? Outro Lugar, porque eu parti dos meus caderninhos, que eu chamo de aguardados, né? Então eu dei uma escolhida, assim, eu falei, puxa, está na hora de gravar essa música e tal. E músicas de autores especiais para mim, que no caso é o Arnaldo Black, que compôs Outro Lugar, especialmente para mim, que eu fiz um arranjo de craviola para essa música. E uma música antiga do Geraldo Espíndola, que foi a primeira que eu aprendi na craviola. E essa com Arrigo Barnabé, que caiu assim, do caderninho uma folha e eu vi um poema do Arrigo de 1979 e eu musiquei. Bom, então a gente pode começar com uma música já. E qual é a canção, então? Essa aqui, chama Luz e Anzol. Nessa vida, viver de saudade, nostalgia da inocência dos bichos, será vivo a com a sua craviola, a craviola que te acompanha já há algum tempo, e o show vai ser uma espécie de recital, tu e a craviola. Isso, é só nós duas, né? Porque ela é super feminina, né? E eu trouxe um repertório bem vasto, são 2 dias, então tenho essa opção de cantar uma coisa hoje, e amanhã eu posso cantar outra coisa, e vou deixar assim, uma parte bem grande para o Bis, né? Para cantar todas as músicas que as pessoas estão interessadas em ouvir, que sabem cantar junto, inclusive aquela... Vai estar. Que é que te acompanha há bastante tempo, que também é uma música do... Volta essa parceria de composição também, que tu acabou de falar, né? Para esse disco Outros Lugares, né? Outro Lugar. Outro Lugar. E esses... Que eu ia falar em Outros Lugares. Uhum. Esses outros lugares que tu tenta trabalhar no disco, esse outro lugar que tu apresenta, é outro lugar desde a tua região... das notas que tu acaba imprimindo com a voz. É um disco que pode ser mais suave também nesse sentido, né? Sim, você sacou tudo. Ele é mais suave, então a proposta é realmente a pessoa colocar
um headphone e ouvir esse espaço, né? Que são paisagens sonoras que eu e a minha equipe toda, né, maravilhosa. Eu gravei esse disco em Campo Grande, Mato Grosso, e mixei em Paris com um parceiro muito especial em mixagem. Então, e eu trouxe o disco para autografar depois do show, para o pessoal conhecer um pouquinho mais desse trabalho aqui, ó, no ouvido. Pois é, é um disco como falasse de paisagens sonoras, e algumas paisagens remetem realmente a espaços físicos ou transcendentais, a gente pode dizer. Tipo, tem umas coisas de samba, tem coisas mais de chorinho, então remete a musicalidades específicas de alguns lugares geográficos, assim, tanto no Brasil quanto no mundo. Tem uma coisa muito de quê? Indiano também? Indiano, tem uma coisa oriental forte, tem blues, e tanto é que eu coloquei assim, aquela coisa da fronteira, que eu gosto de colocar com a craviola, de uma outra forma. Então, uma guarani, a guarani é toda no contratempo, essa que eu acabei de cantar. Aí tem uma polca, que é mais chamamé, que eu vou fazer um arranjo, que eu já estou fazendo um arranjo de baixo, baixaria de chamamé, porque, então, enfim, as pessoas vão conhecer as músicas do disco como elas nasceram, como elas, né? Eu vou tocar com a craviola, só com a craviola e com a minha voz, que eu estou explorando agora em outros tons, né? Mais suaves também, e oitava baixa. Umas coisas assim, surpresa. Excelente, o disco está muito interessante. Ele também está disponível para quem puder escutar ele antes de adquirir lá no teu site. Mas ele também é muito interessante ter ele fisicamente, porque ele tem uma proposta gráfica bem interessante também. Queria que tu falasse sobre o design, as fotos e essa proposta gráfica do CD. Então, a foto é da minha filha, Patrícia Black, que ela é cineasta, que fez a direção toda gráfica, né? E a parte gráfica é do Ibirá, que teve essa ideia genial de colocar essas linhas, né? Que dão esse movimento, levam as pessoas realmente para outros lugares, como você falou. E é muito gostoso de curtir o encarte do disco. Então, foi assim, uma sessão de foto bem ousada, que só poderia ser mesmo feita por mãe e filha, né? Eu me senti totalmente à vontade com a minha filhota. E ela realmente conseguiu captar essa coisa. Então, por que não, né? Então, eu estou realmente me abrindo total nesse novo trabalho, mostrando o peito, né? Olha só, então, até às 18 horas, quem quiser comprar um ingresso antecipado, pode fazer a compra no site do Estúdio Clio. A partir das 19 horas, a bilheteria do Clio já está aberta e o pessoal já pode chegar para o show que começa às 20. Também pode comprar ingresso para o dia seguinte, também para amanhã. E parte desse ingresso, para quem não está incluído nos descontos, pode fazer a compra do ingresso solidário, que parte isso desse ingresso legal vai ser revertida para o Lar Maria de Nazaré. Então, pode passar lá no estúdio, no site do Estúdio Clio, e já ir encomendando, se preparando para esse show. Queria agradecer muito a tua presença, certo? Obrigada a você. Muito boa a entrevista. Bom, agradecer e pedir para ti tocar mais uma canção para nós, por favor. Então tá bom. Convidando a todos, hein? Thank you.
Estamos de volta com a Estação Cultura desta quarta-feira e agora para falar sobre um casal gaúcho que vive no Rio de Janeiro e decidiu conhecer o mundo e transformar essa experiência num livro, Volta ao Mundo, 407 dias em 42 países. De Tainá Cabral e Eduardo Glitz, que estão aqui conosco para falar um pouco dessas muitas histórias, né? Tipo, uma viagem como essa rende realmente muitos cliques, mas também muitas histórias, né? Com certeza. E eu separei algum aqui, vocês pediram, justamente para a gente mostrar aqui uma foto no Laos. E que história é essa atrás do Laos aqui para vocês trazem? O Laos é um país muito espiritualizado, que nos chamou muita atenção. Na verdade, isso é algo que ocorre todas as manhãs, chama-se Ronda das Almas, onde os monges vão para as ruas da cidade pedir o alimento para a população, o alimento deles para aquele dia. As pessoas ficam de joelho das 5 às 6 da manhã e eles vão passando em fila, como estão nessa fotografia, para pegar o alimento deles do dia. É muito lindo. Bom, 42 países, como a gente falou, muitas histórias. Quantos cliques renderam e quantos vocês chegaram a editar, colocar no livro? Foram 24 mil fotos e tem aproximadamente 500 fotos no livro. 500 fotos no livro, né? Poxa. Pô, são muitos países, né? 42 países, mas o que vocês destacam assim, de diferenças? Porque justamente isso acaba indo, às vezes, para países que são mundos diferentes, né? Eu acho que a Ásia, como um todo, ela é muito diferente, né? Quando a gente fala, compara com o Brasil, com os Estados Unidos ou com a Europa, a gente tem uma cultura relativamente parecida, né? Mas quando a gente vai para a Ásia, a gente está falando de espiritualidades totalmente diferentes, culturas totalmente diferentes, comidas totalmente diferentes e hábitos totalmente diferentes, né? A Tainá, o país que ela mais gostou foi o Butão, né? Que chamou muito a atenção por causa disso, né? É o país mais feliz do mundo, né? O Butão. A gente conheceu a casa das pessoas que moram lá, eles são extremamente simples, um povo muito querido, assim, muito educado, eles falavam com a gente assim, nossa, como se a gente fosse rei, assim. Era muito, muito bonito, foi muito legal conhecer eles e a cultura, vivenciar a espiritualidade deles. Dentro da casa deles, todo mundo que mora lá, não importa se é rico, se é pobre, todo mundo tem que ter a sala de orações, é sagrado para eles, por menor que seja a casa. Pode todo mundo dormir no mesmo ambiente, vai ter que ter a sala separada para orações para eles. Ou seja, eles vivem o budismo, não é uma religião. Faz parte da filosofia de vida deles. Foi muito legal vivenciar isso lá. Outra questão, é uma viagem desse tamanho exige uma programação. Tipo, quando vocês começaram a pensar esse roteiro, vocês já pensaram na ideia de publicar e de fazer um livro? Como é que surge a ideia do livro e como é que essa viagem vai se desenvolvendo, assim, entendeu? Então, a gente não tinha ideia de fazer um livro. A gente foi meio que como um ano sabático. Ele saiu da empresa que ele trabalhava, eu também não estava trabalhando. A gente, vamos viajar, vamos conhecer esse mundo aí afora. E a gente foi, eu amo fotografia, a maioria das fotos fui eu que tirei, ou direcionei ele para tirar as fotos. A gente fez muita foto linda. E durante a viagem a gente foi vivenciando e a ideia do livro veio depois. A gente chegou em abril agora desse ano, e a gente todo mundo começou a questionar. Ah, vocês têm que fazer um livro dessa viagem, tem que deixar registrado. E a gente, ah, tá bom, mas como é que faz um livro? A gente nunca fez um livro, nem sabemos como é que funciona. E ficamos enrolando, até que uma amiga nossa falou, eu vou achar uma editora, eu vou fazer esse livro, vamos fazer esse livro, vai ter que sair. Aí nos obrigou a fazer, aí a gente pegou, tá bom, vou separar as fotos, vamos contar as histórias, nossas experiências, nossas expectativas sobre cada lugar que a gente foi. E aí a gente escreveu. Bom, e hoje culmina com o lançamento do livro, né? No com Instituto certeza. Ling, a partir das 19 horas, lá na rua João Caetano. Isso. A ideia de vocês é estar não só autografando, falando, mas também conversando sobre o livro com as pessoas que passarem por lá, como vai ser a função. Exatamente. Essa viagem não foi uma viagem turística, né? Foi uma viagem para entender cultura, entender hábitos. E é o que o livro busca compartilhar e é o que a gente vai tentar compartilhar com todo o público que estiver lá, né? O que mais nos destacou, o que mais chamou atenção sobre a cultura, sobre os hábitos, sobre a comida, sobre como as pessoas vivem. Como foi a nossa experiência. Não é dicas de lugares, até tem uma que outra, um lugar sensacional que a gente conheceu ou outro, mas é muito mais a nossa experiência de cada lugar, de cada pessoa que a gente conheceu, de cada lugar que a gente visitou, de cada paisagem, mais isso que se trata o livro. É porque as experiências são intransferíveis, né? Exato. Não dá para imaginar Não tem como. Cada um vai ter uma sensibilidade com relação aos espaços e os Sim. lugares, né? Tipo, é uma coisa... Vocês estão só compartilhando o que vocês sentiram nesses espaços, né? Essa é a ideia. Isso, exatamente.
Bom, então fica a dica aqui mais uma vez, então, o livro já está também para quem quiser adquirir. Volta ao Mundo, 407 dias em 42 países. O lançamento é hoje, a partir das 7 horas da noite, no Instituto Ling, na João Caetano, 440. Certo? Obrigado por vocês. Obrigada. Muito obrigada. Falecida em 2015, a Maria Lúcia Cattani é uma importante artista gaúcha da geração de 80. Um projeto que leva seu nome tem como objetivo a preservação, exposição e editoração da sua obra. A outra ação é a residência artística, que tem como convidado o inglês Peter Lawrence. Confere aí na matéria do Newton Silva. O projeto Maria Lúcia Cattani apresenta a nova etapa na Galeria Gestual. A proposta do projeto Maria Lúcia Cattani é de preservar o legado artístico dela com exposições, residência artística e com projetos de curadoria de arte que envolvam o trabalho da artista. Esse projeto começou em 2016 com o lançamento do livro The Last Wall e com o vídeo Shadowlands, que foi filmado pela artista e posteriormente editado pelo viúvo Nick Hands. Agora o projeto inaugura o ciclo de exposições que integra a série de residências artísticas. A proposta é convidar um artista que produza obras especialmente para o projeto. Agora essa residência artística foi... O primeiro artista convidado foi o Peter Lawrence, um artista londrino, que era amigo íntimo dos dois, inclusive estudou no mesmo instituto que ela se formou, lá em Londres. E... agora está realizando essa residência. Ele chegou aqui no dia 2 de outubro e fez a exposição agora, que começou no dia 2 e vai até o dia 23. Ele está apresentando aqui esculturas em madeira de galhos que ele recolheu principalmente em Garibaldi, alguns aqui em algumas caminhadas pelo bairro, que depois ele descascou esses galhos, lixou, e também algumas serigrafias, alguns linóleos com alguns relevos também. E hoje à noite, no Teatro Carlos Carvalho, da Casa de Cultura Mário Quintana, acontece o lançamento do projeto A Universidade na Casa, com a apresentação da montagem Maratsad, de Peter Weiss. Quem apresenta a peça é a trupe de saltolepe da Universidade Federal de Pelotas. E para nos dar mais detalhes do espetáculo, estão aqui conosco o professor Paulo Geiger e a atriz Juliana Caroline. Sejam bem-vindos à Casa de Cultura. Tudo bem? Tudo bem. Um texto clássico, né? Abrindo essa mostra da Universidade dentro da Casa de Cultura Mário Quintana, né, Paulo? Olha, foi um convite muito bacana lá, né, da Casa de Cultura, abrir esse projeto, né? Para nós é um motivo de muita alegria, assim, e um desafio grande. Esse trabalho é resultado da disciplina de montagem teatral 2. Os alunos escolheram o texto do Peter Weiss e é um texto bastante complexo, bastante longo. E a gente, evidentemente, conseguiu fazer uma tradução desse texto, tornando, inclusive, bastante atual. E respeitando muito do que o autor pretendia, né, nessa discussão de ideias e dessa reflexão humanista que se propõe nesse diálogo entre o Sade e o Maharta. Oi, é um texto que faz muito sentido nesse momento também, que a gente tem uma certa dificuldade de dialogar entre os diferentes, né? Sim. Evelyn é que viria, né? Mas e como é que vocês, tipo, chegando num curso para fazer, trabalhando essa questão da montagem, vocês ajudaram o Paulo? Como é que é a questão da dinâmica para fazer essa montagem? Então, é um grupo muito grande, né? Porque é uma turma de 13, 14 alunos e ainda a gente convidou mais duas pessoas, uma para fazer coreografia, outra para ajudar a gente com as músicas, com os instrumentos. Então, acaba sendo bem complicado trabalhar com um grupo muito grande, mas a gente consegue dialogar bastante. É um grupo que consegue dialogar mesmo, assim, participar em todas as decisões, de tanto do figurino, tanto da maquiagem, então consegue conversar sobre como que as coisas vão acontecer e para fazer acontecer mesmo, para chegar no dia do espetáculo e tudo sair como a gente programou. Bom, Paulo, tem também uma passagem, já uma experiência bem grande com música.
E isso não foi diferente também com esse espetáculo. Tu acabou trazendo algo... O espetáculo, ele tem algo de musical, ele é um musical. Como é que ele está sendo apresentado nesse sentido? É, já está na rubrica do texto do Peter Weiss, né? Tem vários momentos assim para canções. Então, a gente... nós compusemos as canções, escrevemos as canções. Algumas são minhas, outras do Johan, um aluno lá do curso. Outras do Gustavo Dias, que é meu colega, professor do curso. Então, é um espetáculo com muita presença musical e com muita canção, além de momentos de coreografia, né? Que, na verdade, servem como comentários, como aprofundamento das reflexões lançadas pelo Mahat ou pelo Saad. E também dão uma dinâmica, né? Um balanço para o espetáculo, tornar ele sempre vivo, sempre fixo na retina do espectador. E talvez essa experiência de música tenha servido para alguma coisa, né? Eu acho que as músicas estão muito lindas, estão muito boas, né? A Caju canta uma das canções mais lindas do espetáculo. E só para ouvi-la cantar já vale a pena ir hoje lá na Casa de Cultura Mário Quintana. Então, realmente é um espetáculo que, além do texto do Peter Weiss, tem toda uma releitura que a gente fez de ampliar, de oxigenar esse texto, justamente em direção a isso que tu falava, né? Do momento atual que vivemos, especialmente no Brasil, mas não só no Brasil. E a gente conseguiu, acho, dar esse toque de propor uma reflexão muito intensa sobre a ação humana, sobre a decisão humana, né? Acho que o espetáculo está bem lindo, está bem fechadinho, os alunos pegaram juntos e acho que é um bom retrato, assim, do que a gente está fazendo lá na Federal de Pelotas, né, no curso de licenciatura em teatro. Bom, falando dessa história, qual é o teu personagem e como ele está inserido nessa história, então? A minha personagem se chama Charlotte Corday, então a história gira em torno das três visitas que ela faz até a casa do Mahat, que ela o assassina, né? Então, a história gira em torno dessas três visitas, já que ela se encaminha para esse assassinato do Mahat, que foi um revolucionário francês, né? Então, é basicamente isso. Ela é uma personagem... Como a história do Peter Weiss é um metateatro que se chama, ele escreve um teatro em que se dá outro teatro dentro. Então, a minha personagem é uma doente que está no hospício, ela tem sonolência, sofre de depressão e interpreta Charlotte Corday. Então, ainda tem essa questão de que os outros personagens ficam com medo de que se ela vai saber o que ela tem que fazer ou não, porque ela dorme praticamente a peça inteira, quando ela não está falando ou cantando. E essa ideia dessa peça que tem essa metalinguagem de falar um pouco sobre o teatro dentro da própria peça e falar nessa ideia de estar sendo montada num hospício e pessoas diferentes têm que ser toleradas, como que tu atualiza para os dias de hoje? O que vocês puxaram para fazer esse ensejo de botar essas relações humanas à prova? Bom, primeiramente, a gente partiu de uma ideia de que a gente não teria condições de estrutura dentro da universidade, do curso de teatro, de considerar todas as dicas do Peter Weiss em termos de cenário, de hospício, né? Então, na verdade, surgiu uma ideia que era de uma trupe de teatro, mambembe, de rua, que decidiu montar o espetáculo. E aí a gente carrega a própria situação de ator, de artista de rua, querendo sobreviver disso, já tem um quê de loucura, né? Então, a gente faz essa transposição, né? Por outro lado, a própria personagem da Corday, ela é reumanizada no espetáculo, assim como na história. Alguém vai no Wikipedia agora, vai ver que ela aparece como assassina do Mahat. Mas a gente reconfigura ela a partir de um outro discurso já. Ela não é só uma assassina, mas ela é uma mulher que tem posições políticas e que pensa muito no que está acontecendo. Não é? Ela não é vingativa, apenas quer vingar o Mahat, né? Mas ela tem uma posição clara que talvez caminhe em direção no sentido de que, da pergunta que às vezes eu lanço, né? Como eu chamo, que nome eu dou a quem tortura o seu torturador? Né? Então, quando eu, numa ação política, faço a mesma coisa que o meu inimigo fazia, que diferença existe entre eu e meu inimigo? Então, essas reflexões a gente lança, não é uma
Não é um discurso fechado, pelo contrário, é bem oxigenado para as pessoas refletirem sobre sua ação. E, nesse sentido, acho que ela está carregada de humanidade, não é? Especialmente nos tempos de hoje, tão bipolares, não é? E de duas linguagens que se batem, de couraças que cometem guerras, enfim, em conflito. E a gente está propondo exatamente uma oxigenação, né? Uma possibilidade de repensar o ser humano, de repensar a ação e as decisões humanas. E acho que o Saad e o Mahat se prestam muito para isso. Até porque, dá-se um tempinho, eles não têm, assim, de modo bastante sintético, enquanto o Mahat acredita que a sociedade transformada muda o cidadão, o Saad pensa que é o cidadão que deve se transformar para mudar a sociedade. Essas coisas não estão vivendo uma aporia, né? Na verdade, elas podem comungar coisas. Bom, então, esse momento para voltar a essas questões, esses dilemas, tipo, da humanidade como um todo, há muito tempo, né? A gente pode conferir na abertura do projeto A Universidade na Casa Mahat Saad, pela Trupe Salto Alepe de Pelotas. Hoje, no Teatro Carlos Carvalho, a partir das 19 horas, lá no centro, na Andradas 736. Queria agradecer a presença de vocês, certo? Obrigado. Bom espetáculo para vocês. Sejam bem-vindos, para quem não conhece Porto Alegre, pela primeira vez em Porto Alegre? Não? Não, eu já vim algumas vezes. Ah, massa, mas apresentando é a primeira vez. Sim, é, apresentando. Uma boa estreia em Porto Alegre para vocês. Sim, muito obrigada. Certo, e a gente fecha a Estação Cultura desta quarta-feira, lembrando que amanhã e hoje tem show da TT Espíndola, que esteve aqui conosco no primeiro bloco, cantou e falou bastante sobre esse show. Vai ser lá no Estúdio Clio. A gente encerra com imagens da TT cantando a música Outro Lugar, música que dá nome ao mais recente disco da cantora, o 18º da sua carreira. E nós voltamos amanhã ao vivo aqui pela TVE, à 1h30 da tarde. Tchau, tchau. Riso que